Diziam que o ser humano jamais conseguiria correr 100 metros rasos em menos de 10 segundos. Durante muito tempo, isso foi verdade. Até que em 1968, Jim Hines resolveu ir além, conquistando 100 metros rasos em 9,9 segundos. 1.231 foram as vezes que essa marca foi batida desde então. Diziam que calças eram itens exclusivos no guarda-roupa masculino. Durante muito tempo, isso foi verdade. Até que em 1920, Coco Chanel foi além, incluindo as primeiras calças femininas em sua coleção. Desde então, a calça se tornou peça primordial na moda feminina até os dias de hoje. Diziam também que foguete não dava ré. O fim dessa história você já conhece. Muitos vão te dizer que é impossível, que é loucura, que não dá. Mas ainda existirão pessoas para te mostrar que o impossível é só questão de opinião. Na Green, agimos assim. Por que ter reembolso somente ligado ao fracasso, se podemos recompensar o sucesso com 100% de cashback? Por que ser humanizados só na hora de vender para um novo cliente, se podemos também ser humanizados durante sua jornada? Por que acreditar nos limites que impuseram pra gente, se podemos viver além dos nossos impossíveis? Você não nasceu pra fazer só algo muito bom. Você nasceu pra ir além. Nós da Green acreditamos em você. E por isso, vamos além em inovação, tecnologia e humanização. Afinal de contas, é quando alguém vai além que alguém vai além.